Guarda até o final porque eu vou mostrar pra vocês. Isso me surpreendeu, entendeu? Que é uma moto nova e eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha só como é que surpreende a gente isso aqui. Dizem que todas as motos tá saindo assim. E aí, seus Joe? Eu sou o Diego e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E gurizada, no vídeo de hoje aqui no canal, eu vou falar 5 pontos negativos da Pop 110i que você ainda não sabe. E lembrando, para você não perder nenhum vídeo desse aqui no canal, vai se inscrevendo, deixa seu like, porque você se inscrevendo e deixando like, você não perde nenhum vídeo desse aqui no canal. E gurizada, o primeiro ponto negativo da Pop 110i, aí está ela, né? A ferinha do canal. Todo mundo aí tá perguntando se eu já vendi, que não sei o que, que não veja vídeo com ela. Não, gurizada, eu não vendi ainda a Pop e nem vou vender agora, vou ficar mais um tempo com ela aí, fazer uns vídeos, né? E o primeiro ponto negativo que tem na Pop 110i, e eu garanto que você que tem Pop, você já percebeu, logo de pegada, se você foi numa estrada de terra ou areião, sei lá, tipo aquele areião de estrada, de sem ter asfalto, né? É ela vir com esse pneu fino. Esse pneu é um 60-17. Ele é da marca Pirelli, né? Não vou defamando a marca, mas ele é da marca Pirelli. Ele não é um pneu ruim, entendeu? Assim, de gastar, não. Mas, tipo, esse pneu, ele é muito fino. No areião, se você não for bom na boleia, você cai com ela, entendeu? Ah, mas Diego, só porque pode derrubar no areião? Não, gurizada, não é questão de não derrubar, é questão de, assim, não falando que você que tem Pop não tem a prática no areião, mas tipo, eu mesmo já fui virar uma esquina aqui na perto de casa aqui, tinha um areião, ela deitou comigo a moto, graças a Deus não aconteceu nada, mas tipo, por causa desse pneu fino aqui na frente dela, esse pneu é muito fino, eu não sei se é por causa do aro da moto, que é muito fino. Aí, ó, dá pra vocês verem, o aro dela da frente é fininho, entendeu? De trás já é o normal, né? Até o pneu de trás eu tive que trocar, por causa que o que vem nela mesmo, original, não aguentou rodar nem 5 mil quilômetros, já gastou o pneu. Eu coloquei esse outro pneu aí, não vou falar a marca aqui. E eu acho que é por causa do aro, gurizada. Mas sem enrolação, vamos já pro segundo ponto negativo da Pop 110i, que não é só ela que tem esse ponto negativo, a moto 160 tem, dessas novas que tá saindo aí, tipo, até se eu não me engano, até a Bros tem esse ponto negativo. Esse segundo ponto negativo é a chave de seta. Velho, eu vou falar pra vocês, quando eu peguei essa moto, eu buzinava, velho, pra dar seta, não dava seta, eu buzinava, não sei, por causa que, ó, que nem as outras motos antigas, tipo as Titanzinha, tipo, por que que a Honda não manteve aquela chave de seta daquele jeito lá? Pra você, tipo, a buzina bem no meio, velho. Olha aí pra vocês verem, ó. Esse é o segundo ponto negativo, velho. Pra mim, não é legal essa chave de seta que vem nela. E o terceiro ponto negativo, pra mim, assim, tipo, a Pop deveria ter. Que eu vou mostrar aqui pra vocês, que é o terceiro. Esse é o terceiro. Eu acho que nem tá na... Não sei se tá na reserva. Mas lá, tipo, ó. Ela tem um indicador de reserva. Ela não tem um marcador de reserva. Mas, tipo... O que que custava pra Honda colocar nessa moto, pelo menos, um marcador de... Mano, tipo da Biz, né? Vocês já viram já o da Biz? Até vou deixar aparecendo aí pra vocês, um painel da Biz aí. Por que que a Honda não manteve pelo menos isso, cara? Ia ficar legal, não ia numa motinha dessa daqui? Um marcadorzinho de gasolina igual o da Biz? Não ia custar muito dinheiro pra Honda. Que nem esse é o terceiro ponto negativo que a Pop deveria ter, um marcador de gasolina, não um indicador que tá na reserva. Eu garanto que já deixou alguém na mão, quem que tem Pop eu garanto que já deixou na mão, tem certeza.
Não é de duvidar, entendeu? Porque, tipo, às vezes a pessoa mora em São Paulo, a correria é muito, entendeu? Às vezes já ficou a pé, porque faltou gasolina na Pop. E sem enrolação, vamos pro quarto, fica no vídeo, porque eu vou mostrar o último pra vocês, que vai surpreender vocês. Eu garanto que vocês vão ficar surpresos, vai falar, não acredito nisso, que a Honda fez isso. E o quarto é a alça do Garupa. Que nem, gurizada, eu já fiz entrega com a Pop, e o que faltou, tipo, você pegar aquelas cordinhas lá pra você amarrar as caixas aqui atrás, alguma coisa. Dela podia ter a ponta do ferrinho aqui, mas não tem, né? Aí, isso aí é um dos pontos negativos que tem na Pop, né? Que eu não sei porque que os caras não colocou aqui, ó. Provavelmente você passar a cordinha e enganchar aqui, né? Esse é um dos pontos negativos, né? E agora, gurizada, vamos pro quinto ponto negativo, quinto e último ponto negativo que tem na Pop 110i. Esse quinto é o que eu falei para vocês no começo do vídeo. Aguarda até o final porque eu vou mostrar para vocês. Isso me surpreendeu, entendeu? Que é uma moto nova, eu ganhei ela lá no sorteio do Instagram, todo mundo aí já sabe. E eu vou mostrar aqui para vocês. Olha só como é que surpreende a gente isso aqui. Dizem que todas as motos tá saindo assim. Olha isso aqui. Eu, ó, por isso vocês viram isso aqui no começo do vídeo, na capa aí do vídeo. Vou mostrar para vocês. Pera aí. Cadê a emenda da corrente? Não tem emenda. Cadê? Aí, ó. Eu peguei isso aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Não tem emenda. Não sei se vai pegar certinho. Aqui pra mim tá pegando certinho na câmera. Olha lá, ó. Aí, foca, filho. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou girar a roda. Sabe por quê? A roda da moto, eu vou fazer isso aqui. Pra depois uns caras não pegar. E vou fazer um vídeo aí falando que a Pop tem sim emenda. Não tem. Aí, ó. Ó. Não vou nem precisar desse negócio aqui. Fiz mais pra capa do vídeo. Ai, foca aí, fi. Não tem emenda, velho. Aí vai pegar a gente aí, vai assistir esse vídeo. Uns caras aí. E vai fazer um vídeo falando que a Pop tem emenda assim na corrente. Eu tenho certeza que vai ter gente que vai fazer isso aí. Vamos rodar a roda da moto de novo aqui. Pera aí. Tô rodando um pouquinho a roda da moto. Olha lá, ó. Não tem emenda, velho. Ó. Não tem emenda. Não tem. Quiser ir lá na Honda. Agora, se alguém quiser ir lá na Honda e ver uma moto Pop dessa novinha, 2021, que saiu a mesma coisa, só ir lá na Honda e olhar. Se alguém fazer um vídeo, eu vou fazer questão de ir lá na Honda e mostrar pra vocês, entendeu? Que não tem emenda. Aí por quê? Aí por quê que você tá falando isso, Diego? Ó, tá no final o esticador da corrente. Vou ter que fazer o quê? Meter a lixadeira e cortar essa corrente daí, ó. Tá vendo? E agora? Não tem a emenda, tipo aquela travinha de você tirar e arrancar um gomo e emendar de novo a corrente. Aí diz que o certo já é trocar a transmissão. Uma moto com 8 mil quilômetros rodado, eu vou ter que trocar a transmissão dela? Sendo que essa transmissão tá boa, dá pra andar ainda? Olha lá, tá boa, tá perfeita essa transmissão. Dá pra mim andar ainda, eu não vou trocar agora. Aí o que que eu vou ter que fazer? Ir numa loja de moto, pegar a lixadeira lá do colega meu lá e cortar essa corrente aí, ó. E colocar a emenda eu já peguei lá com ele já. Vou até rodar de novo. A roda da moto, pra vocês verem. Aqui, ó. Acho que já deu a volta inteira da corrente já. Não passou emenda, não tem emenda, ó. Vocês viram aí, gurizada? Não tem emenda. Aí, tipo o quê? Tá no final aqui, ó. Como é que eu vou apertar essa corrente? Tá no final do esticador da corrente ali já. Esticador. E aí? Isso é um ponto negativo que tem na Pop. Eu garanto que você que tem Pop, deixa seu comentário aí embaixo do vídeo aí. Se já não aconteceu a mesma coisa com você. A Pop novinha e você tem que ir lá cortar a corrente dela. Ou se não aconteceu, vai acontecer. Aí depois você... Deixa aí seu comentário aí pra vocês verem. Você que tem Pop. Ou você que vai comprar sua Pop, vai acontecer a mesma coisa. Vai acontecer a mesma coisa. Vai ficar frouxa tudinho, vai gastar... Tipo, vai... Encolher ali o esticador tudinho. Na hora de apertar, olha lá, ó, tá no final já, ó. E a transmissão da moto tá boa, não tá ruim ainda. Então, gurizada, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se vocês gostou, deixa seu like, se inscreve no canal,
porque vai ter altos vídeos aí da Pop aí, que eu não vendi ela ainda, nem vou vender agora. Vou dar uma segurada pra vocês ela no canal aí. Então deixa o like, se inscreve. Esses foram os 5 pontos negativos da Pop 110i. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Pra você que vai comprar a Pop, já fica sabendo desses 5 pontos negativos da Pop 110i. Vou deixando o vídeo por aqui. Fui!